hoje. Cachoeira Grande viveu uma manhã e uma tarde que já entraram para a história do nosso povo. O ginásio municipal se transformou em um verdadeiro cenário de amor, gratidão e esperança. Mamães da sede e de toda a zona rural chegaram cheias de expectativa e saíram com o coração transbordando alegria. Foi impossível não se emocionar. Cada abraço, cada sorriso, cada olhar carregava a força e a beleza de quem dedica a vida inteira ao cuidado da família. Um dia inteiro de homenagens para mulheres que são sinônimo de coragem, fé e amor incondicional. E quando os sorteios começaram, o coração bateu mais forte. Entre muitos prêmios especiais, 2 motos 0 km transformaram lágrimas em sorrisos e sonhos em realidade. Um momento inesquecível que fez o ginásio inteiro vibrar junto. Isso é cuidado. Isso é respeito. Isso é uma gestão que tem carinho verdadeiro pela sua gente.